Network está realizando hoje a cobertura do Oscar da Exportação, que é a 46ª edição da DVB-RS. Agora eu converso com o José Carlos Stefanon, que representa a Suvalan e a Tecnovim. José Carlos, eu gostaria que você nos falasse um pouquinho a respeito da trajetória da empresa até este reconhecimento. Perfeitamente. Para nós é o reconhecimento das entidades promotoras ao trabalho que nós estamos desenvolvendo há mais de 30 anos e mais de 20 anos no segmento de exportação. Hoje o nosso grupo atua no mercado interno, mas também no mercado externo há muito mais de 20 anos no mercado externo. Exportamos para vários países, mais de 24 países, e são clientes fidelizados já há muitos anos. Tanto a Tecnovim quanto a Suvalan são marcas consolidadas no mercado já. Eu gostaria que você nos falasse um pouquinho a respeito da linha de produtos exportadas e produzidas. Na verdade, nós hoje industrializamos mais de 400 mil toneladas de frutas industriais. Dentre elas, eu posso citar a uva, a maçã, a laranja, o limão industrial. E na verdade, resulta nos sucos de frutas concentradas e que nós exportamos para mais de 24 países. Então, esse é o segmento que nós atuamos na área de exportação. E no mercado interno, atuamos também com os sucos concentrados, que na verdade é um produto semi-elaborado, destinado às indústrias de bebidas não alcoólicas em geral, e inclusive até bebidas lácteas. E temos também o produto final, que é o Suvalan, que é a nossa marca tradicional, que na verdade hoje trabalha mais na área, elas é da área varejista como um todo. É a primeira vez que a empresa está sendo agraciada com esse reconhecimento? Não, é a segunda vez. Ano passado também nós fomos agraciados com esse reconhecimento e nos sentimos muito honrados com isso. E este ano, mais uma vez, estamos sentindo mais uma vez honrados com essa distinção. Então, como já sendo bi na premiação, você pode me falar um pouquinho a respeito das portas que se abrem após a premiação? É, realmente, na verdade, é o momento em que há esse reconhecimento, existe um maior respeito e uma maior fidelização por parte dos clientes internacionais, porque, na verdade, esse reconhecimento é fruto de um trabalho, da qualidade do seu produto, da fidelização do teu cliente e, além disso, segurança alimentar, porque o nosso produto é considerado como um alimento funcional. Ok, então muito obrigada, parabéns pela premiação e sucesso. Obrigado.